E? Eu conheço esse lugar. Não reconheci. Que cidade que é? Osasco. Ah, cala a boca, mané. Nem é Osasco. Tô falando que é. Um tio meu morava lá. Você nem tem tio, Rigby. Ai, mas que saco, Mordecai. Você não me deixa ter nada na vida. Fica inventando tio aí. Presta atenção no trailer, cara. Ah, a gente sempre faz o gameplay do seu jeito. Porque eu sou o melhor gamer e faço boas escolhas. Cala a boca! Ah, chega desse trailer. Eu vou apertar esse botão aqui. Rigby, cuidado! Ah, não! O que que eu fiz agora? E aí, galera, sou eu, o verdadeiro Mordecai 456, mas hoje vocês podem me chamar de Mordégola, já que graças ao Rigby fomos sugados pra dentro desse jogo. Eu sou ligeirinho Rigby, mas pode me chamar de Balrogby. Não! Ah, vai ser difícil viver aqui pra sempre. Tá bom, Balrogby mesmo. E eu tenho uma pergunta. Que tipo de computador tem um botão que suga o jogador? O bagulho é imersivo, até demais aí. E pra sair daqui agora faz como? Eu não acredito que tô condenado a viver preso numa tela de seleção. Mordecai, tem uma setinha aqui na minha tela. Ela vai me atacar. Ai! É o cursor, ô mané. Tem alguém jogando a gente. Rigby, Rigby! Onde é que eu tô? Quem é esse cara na minha frente? Por que que o nome dele parece nome de remédio pra gripe? Mordecai, tá me ouvindo? Rigby, cadê você? Cara, eu tô em Osasco! Já falei que você não tá em Osasco! Você tá com inveja que eu vou encontrar o meu tio aqui e esfregar na sua cara! É sério, a gente precisa saber quem tá jogando a gente! Mas eu sei já! Como é que é? Rigby! Peraí, que eu tô lutando pela minha vida, Mordecai! Ai, ai. Fala aí quem tá jogando a gente, Rigby! Eita, pistola, é? São os editores do Toontubers, ô mané! Um tá jogando você e o outro, que é bem mais maneiro, tá jogando como eu! Toma aí umas uvadas! Ai, ai. Rigby, vamos partir numa jornada. Precisamos nos encontrar pra sair daqui. Pique Senhor dos Anéis. Chato. Eles só andam nesse filme. Eu vou encontrar o meu tio. Pique Central do Brasil. Para de dançar. Sério? Eu vou fazer meu próprio gameplay e vai ser muito melhor que o seu. Vai sonhando. Vou fazer um filme épico e mostrar com quantos editores se faz o Senhor dos Anéis. Mordeditor, solta a fita do épico de fantasia capispada. Greetings. Farewell. A jornada épica de Mordégolas se inicia nas escuras cavernas de... Plínio. Onde ele mata uma criatura terrível. Mordecai mata a criatura! Ih, não deu. Mas isso apenas prova que Mordecai é o grande herói desse gameplay. Esse momento é só seu. O chamado à aventura e uma recusa numa única jogada. Mordégolas vai aceitar o chamado e sair de seu mundo comum para entrar no mundo especial de World of Warcraft. Solta a minha fita aí, editor Rigby. Aê, malandro! Viu meu tio? Ele é baixinho, tem cara de rato. Se não sabe, é só falar, mané. Eu vou tentar outro parça ali. Só tem gringo aqui? Editor, eu acho que eu preciso de outra vibe. Solta a fita de novo. Uou! Agora sim! Bora apostar mais corridas, passar por cima de umas caixas de correio, fazer zerinho no meio do estacionamento, gastar um baiano, queimar pneu, estourar o freio do motor.
ter que pagar o conserto e ficar endividado, se mudar pro Japão, começar a entrar em competições ilegais de drift no estacionamento do shopping da cidade, irritar o chefe da máfia japonesa sem um motivo aparente e ter que se mudar de volta pro Brasil e quando chegar, ver que sua dívida agora tá triplicada por causa dos juros. Ei, como é que eu cheguei aqui? Acho que eu vou ter que ir a pé mesmo. A grande besta luta de maneira valente contra nosso herói, mostrando ser um grande desafio. Porém, Mordégolas é implacável! E vence a besta! Mais um desafio vencido em sua épica jornada pelos campos dessas perigosas paragens. Agora Mordégolas deve encarar outro gato selvagem. Ô, editor, eu preciso de um help aqui. Dá uma adiantada nesse gameplay de uma maneira bem épica. Eu odeio druidas. No programa de hoje, você vai conhecer a história do Rigby, que há mais ou menos uns 6 minutos descobriu que tinha um tio perdido que morava em Osasco. Aê, doido! Não viu meu tio? Não me ignora não, palhaço! E ele tá voltando! Vambora, vambora! Ele saiu de lá do parque, abandonou as tarefas que ele tinha, mas não ia fazer mesmo, e foi até o outro lado do mundo. De Warcraft. Ai, que cadeirinhas apertadas! Epa, amendoim não é almoço não! Eu tô com fome! Mas ele nunca perdeu a esperança de achar seu tio, que nem deve existir. Cala a boca! Eu vou encontrar o meu tio e jogar na sua cara também! Se é que você tem cara! Eu vou pegar o barquinho aqui porque essa cidade é pura infraestrutura. Pensam até em transporte pra quando rola enchente. A galera usa bastante. Vai ser épico! Sai daqui, Jack! Não cabe nós dois aqui! Sai! Vai! Pula fora! Não tem espaço! Deixa eu naufragar em paz! Ah, pula na água e morre logo! E você aí podia parar de falar e tentar me reviver! Ah! Aí, editor, não é possível que essa vida de druida seja tão chata! Tô aqui nadando num lago sujo, provavelmente cheio de caquinha, matando animais silvestres! Pareço um mendigo ambiental! Eu nem roupa tenho! E o Rigby tá como? Maluco! Que rolê é esse? Vocês na sala de edição estão como? Só eu tô na pior. Tá na hora de mudar de vida. Vai, editor, confio em você! Agora sim! Qual é, rapaziada? Cheguei com os refri. Só os topzera nesse exército aqui. O momento épico que eu tava esperando chegou. Bora lá começar essa aventura. Aventura demais, aventura demais, aventura demais. Ih, morri. Eita, tá rolando briga. Ai, vocês falam demais. Ligeirinho, Rigby. Bora pra frente, cambada! Eu tenho um tio pra encontrar! Cara feia pra minha fome! Vamos lutar! Rick, meu escambau! Meu nome agora é Zé Ligeirinho! Eu sou demais! Abby retreated! Desistiram, seus noobs! There, across the chasm, Gul'dan! Eita! Aquele lá é meu tio! Tô indo aí! Eu sou um guaxinim com controle emocional e um conjunto de habilidades que adquiri ao longo da minha carreira gamer. Eu vou te procurar, eu vou te encontrar e eu vou provar que você é o meu tio! Tô sentindo que estamos chegando num lugar importante. Minha primeira batalha de verdade. Tô mais do que pronto! Vai, cara, faz logo essa ponte de gelo. Não tem o dia todo. Vamos lá, galera! Vamos transformar isso daqui num gameplay épico pra jogar na cara do Rigby. Vem comigo! A hora é essa. Eu vou na vanguarda aqui e vocês cuidam da retaguarda. Tá rolando festa aqui. Vários neon no chão. O bagulho vai ser muito louco. Não é, galera? Galera? Galera?
Sai da frente! Como é que eu vou passar pro outro lado? Editor, constrói uma ponte pra mim! Eu quis dizer no jogo, mané! Quer saber? Eu vou nadando mesmo! Saneamento básico é por os fracos. Dardi, a gente faz como os nossos ancestrais. Ai, como é que eu fete? Como é que eu... Ah, achei. Tá subindo. Ué, como é que vocês chegaram aqui? Por que que a gente não tá andando? O anão pediu pra ir no banheiro de novo, né? Não posso perder mais uma batalha. O que que tá rolando aí atrás? Você só pode estar de sacanagem, né? Eu não vou ficar esperando, que esse é um momento muito especial de reencontro. Fala, tio! Faz muito tempo que eu não te vejo! Nunca mais falou nada no grupo da família! Mas tá tudo bem, porque eu não vejo mesmo, né? Que é isso? Eu não sabia que eu tinha um primo também! Bem-vindo, família! Ih, acho que ele não gostou de mim, não. Vai, vai, eu te ajudo, vai! Sobe, sobe, sobe! Não podia ter feito uma escada em vez de uma rampa? Vai, não deixa a família na mão! Sangue do meu sangue! Só precisa de uma foto do seu pai! Pode ser uma 3x4, um desenho bonito... Não precisa nem ser bonito, na verdade. Aceita até um pouco de saliva, um fio de cabelo, se comprovar que é meu parente. Não! Você tá oficialmente fora do amigo secreto de Natal! Tenta deslizar, mas vai mais devagar. Isso, acho que tá rolando. Vai com calma. Alguém aí tem uma corda? Ah, ele tá fugindo e ainda não consegui minha foto. Pega ele! Mas tá todo mundo aqui de prova que meu tio é daqui, né? Vocês viram. Alô? Alguém aí? Já acabou a batalha? Ninguém aí tá afim de uma treta? Pode ser lutinha de dedo mesmo, Jokenpô. Não sou exigente. Alô? Todos atrás de mim! Formação em flecha! Agora gritem comigo! Por Osasco! Ah! Foi nesse dia que a lenda de Balrogby, o protetor de Osasco, surgiu. Seus feitos no exército foram notáveis, batalhando nobremente contra seu primo, o Terrível, em busca de uma foto 3x4 do seu tio. Mordigolas, por sua vez, continuou por alguns dias a desempacar o líder do seu exército, mas sem sucesso. E hoje é veterinário em uma cidade druida para compensar seu passado de abuso contra animais. Os editores continuaram jogando e rindo da cara dos dois enquanto os dias se passavam. Com a hora extra dobrada que esse trabalho trouxe, juntaram dinheiro bastante para comprar um carro popular. Depois de longas jornadas vagando pelo mundo de Warcraft, ambos colegas de TomTubers se reencontram após muitos e muitos anos. Mordecai, onde está você, velho amigo? Eu tô aqui. Ah, Rigby, é você mesmo. Mordecai, nem acredito, eu tenho tanta coisa para te contar, foram tantas aventuras. E Eu ouço. Ah, que momento! Mas eu posso te contar tudo lá fora. Você descobriu como faz pra sair daqui? É só apertar Exit Game. É bem simples, na verdade. Mordecai? Eu vou te matar! Você não pediu, mas nós resolvemos fazer mesmo assim porque tivemos uns amigos muito especiais que nos ajudaram com esse episódio. Que foi isso? Valeu mesmo, galera! E o melhor é que semana que vem tem mais TomTubers! Uou! E já que você tá aqui, não esquece de dar sua curtida, compartilhar esse vídeo e se inscrever no canal, hein? E também aperta o sininho pra saber quando tem vídeo novo. Hashtag Cadê Meu Tio? Hashtag The World of Osasco? Hashtag gamers nunca, nunca deixam velhos amigos pra trás. Hashtag game over. Hashtag, hashtag, hashtag turururu. @TomTubers na veia. Uou! É! Uou!